aqui na loja Potiguar. E hoje aqui é festa de aniversário. São um ano de existência da loja Potiguar aqui em Bacabal. E olha o clima aqui, é de festa, é de alegria. Muita gente por aqui aproveitando para comprar, para economizar, hoje aqui na Potiguar. E olha, as promoções continuam aqui, ó, já mercadoria, o pessoal já vão levando para casa, aproveitando essa festa. Meu amigo, e aí, gostou dos preços da Potiguar? Bom demais, viu? É, produto de qualidade, né? E a gente veio prestigiar também aqui, né, esse evento que a Potiguar tem para oferecer a todos os nossos clientes de Bacabal e região. E é um momento especial que aí, ó, quem ganha o presente é você, né? Exatamente, quem ganha o presente é você, e a Potiguar com certeza está aniversariando, quem ganha o nosso, quem ganha o presente realmente é nós, né? Aproveita que você já ganhou o seu ali, já vai levando muita coisa ali, ó. É, previsto mesmo. Espero que sim, né? Olha aí, gente, e aqui, ó, deixa eu entrar aqui na Potiguar, com o pessoal já aqui preparando para esse grande momento de festa. E agora é o bolo. Olha o Salomão aqui, o Salomão Duarte. Fala pra gente dessa festa, Salomão. Ah, cara, tá muito bom. E contando com a presença de vocês, melhor ainda. Graças a Deus, a gente tem um bom relacionamento de marketing aqui com a equipe da Potiguar. E comemorando um ano de aniversário, né? Tem bolo, tem pipoca, tem algodão doce. E o melhor de tudo, Lenildo, tem preço baixo, não é? Que é o mais importante. O mês tá acabando, mas as promoções tá começando. O mês tá acabando, mas em outubro tem mais. Eu não vou te dizer porque eu não posso ainda, mais em outubro é que o bicho vai pegar. Então quem tá em casa já fica atento. Vai construir, vai reformar, fica ligado. Vai construir, vai reformar. Meu amigo Elenilson mandou eu dizer que é para vir para Potiguar. Valeu. Olha aí o trocadilho aí do Salomão Duarte. E olha, pessoal. E aqui, ó. Quem vem para essa festa vai comer o que aqui? Isso aqui é o que, minha filha? É cupcake? É cupcake. Cupcake. Olha aí, meu amigo. Já aproveita. E olha o tamanho do bolo que a Potiguar preparou para você. Olha, aniversário Potiguar de um ano. Muitas promoções, muitas ofertas, e você é nosso convidado especial. Deixa eu ver o pessoal aqui, que tá aqui aproveitando essa festa, tem muita gente. Olha aqui, ó, tá gostando da festa do Potiguar, meu filho? Tá ótimo, é uma maravilhosa festa aqui de aniversário da Potiguar. É um prazer estar aqui reunido com a imprensa de Bacabal. É um momento legal, né? Tá conferindo de perto esse momento de um ano de existência da Potiguar, né? É um momento muito legal e muito importante para a nossa cidade, Bacabal. Valeu, obrigado, meu filho, parabéns. Olha a Fladiane aqui tirando foto, aproveitando esse momento. Eu vou virando aos pouquinhos, para nós ir virando e ficar de frente pro bolo. Você é um parabéns, parabéns, bora. Rata querida, muitas felicidades. Já volto. Anos de... Bora. E hoje é dia de festa. Pra alegrar nossas almas, a Potiguar faz anos, e uma salva de tambor. Vamos acompanhando esse momento. É o primeiro pedaço, vai pra ela aqui. Obrigado. Fala aí, meu filho, primeiro pedaço vai pros nossos clientes, principalmente pros nossos clientes, tá? Primeiro pedaço, tá bom? Só agradecer. Obrigado. E aí, meu filho, fala aí desse momento importante. Ah, eu sempre compro aqui na Potiguar, desde São Luís do Maranhão, que eu sou cliente aqui já da loja, já. Muito tempo. Valeu, valeu, tá? Cadê o meu rapaz aqui? Fala também, meu filho, aqui da Potiguar, que você sempre tá trazendo as promoções. Rapaz, da Potiguar mais uma vez trazendo, né, essa mega festa aqui para os clientes de Bacabal em comemoração de um ano. E todos vocês aí que ainda querem conhecer a Potiguar, corra para cá, venha comer o seu pedacinho de bolo, porque temos bastante para todo mundo, e aproveitar também as promoções. Só lembrando também, em compras a partir de R$300 você leva o nosso mascote de brinde para casa. Então venha para Potiguar. Valeu, valeu, valeu. Continua as promoções, tá? A loja aberta hoje até as 18, mas continua as promoções também, tá? Venha aproveitar esse momento. Tá? Muita coisa boa aqui na loja. Principalmente a gente quer que esses clientes venham para a loja, aproveitar o momento que a loja tá em festa mesmo. O que representa esse um ano aqui em Bacabal da Potiguar? Superação principalmente da equipe, tá? Um conjunto da equipe, um crescimento que tem. E vir trazer o significado que a Potiguar tem para a loja aqui, para Bacabal, tá?
muita superação e foco que a equipe tem em relação aos vendedores, aos clientes também, principalmente.